Olá, bom dia para você. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo manhã desta terça-feira começa agora. E na noite desta segunda-feira, dois criminosos foram baleados no Alvorada, zona centro-oeste da capital. Um deles morreu. Os detalhes com o repórter Bruno Fonseca. Pois é, José Arruda, de 33 anos, foi morto a tiros e um outro homem ficou ferido na noite desta segunda-feira, aqui no Alvorada 2, na zona centro-oeste de Manaus. Segundo a polícia, a vítima teria efetuado o assalto horas antes do crime. O caso aconteceu por volta das 9h30 da noite. De acordo com a polícia, populares informaram que criminosos em um carro vermelho abordaram a dupla e dispararam contra eles. Um dos homens, o de 33 anos, morreu no local e o outro recebeu um tiro de raspão e foi socorrido e levado ao SPA aqui do Alvorada. O corpo da vítima foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. O caso será investigado pela Delegacia de Homicídios e Sequestros. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Sobre o caso do idoso que eu mencionei agora há pouco, você confere no programa agora. Um casal foi preso no estacionamento de um shopping na zona centro-sul de Manaus. Cerca de 200 quilos de maconha do tipo skunk foram apreendidos. Denis Santos e Karen Regina foram presos depois de uma denúncia anônima. Com eles foram apreendidos cerca de 200 quilos de maconha do tipo skunk e um carro. Ele alegou que estaria realmente realizando a entrega, que não seria a primeira vez que ele estava fazendo isso. E ela alegou que não sabia, apesar do banco o banco de trás está rebaixado e a droga está no porta-mala. O casal foi abordado no estacionamento de um shopping que fica na zona centro-sul de Manaus. Dentro do veículo, a polícia encontrou 50 tabletes de maconha. Em seguida, os policiais foram até a residência de Denis, onde apreenderam o restante da droga. Houveram denúncias anônimas de que um veículo Onix iria realizar a entrega de droga. Os dois foram autuados em flagrante por tráfico de drogas. E na manhã de hoje, mais de 1000 pessoas participaram de uma caminhada de combate à violência contra idosos. O ato foi no centro da capital e o repórter Juscelio Paiva acompanhou. Bom dia, Juscelio. Bom dia, Priscila. Nós participamos de uma caminhada na Avenida Eduardo Ribeiro, onde pelo menos 1000 pessoas, a maioria idosos, estiveram aqui nesse dia de conscientização. É porque depois de amanhã é o Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. E segundo dados da Secretaria de Segurança Pública aqui do Amazonas, pelo menos 28 idosos sofrem algum tipo de violência todos os dias aqui na capital. O objetivo é combater esse crime, Priscila, porque a maioria dos casos acontece dentro da casa da própria vítima. Nós vamos continuar acompanhando esse trabalho aqui da questão da conscientização e vamos trazer informações daqui a pouquinho na programação do Agora e a cobertura completa às 6h15 da noite no Jornal em Tempo. Eu volto com você. Obrigada, Juscelio. E a polícia prendeu dois suspeitos de estelionato na tarde de ontem. Tiago Teodósio, evangelista, e Ana Cristina Nascimento de Araújo tentaram fazer um empréstimo no valor de 50 mil reais em uma agência bancária na Avenida Djalma Batista com documentos falsos. O gerente desconfiou e chamou a polícia. Os dois foram levados para a delegacia da Polícia Federal. Hoje é dia de Santo Antônio e é realizada a tradicional distribuição dos pães de Santo Antônio na Cachoeirinha. Marquilze Pereira traz os detalhes. Marquilze. Pois é, Priscila, a igrejinha vai receber fiéis católicos durante todo o dia. Gente que vem fazer promessas, agradecimentos e pegar o pão de Santo Antônio, que é tradicional. A senhora está levando para casa o pão de Santo Antônio hoje? Isso, sim. Por quê? Porque assim, nos tempos antigos, esse pãozinho era guardado dentro da vasilha do açúcar e do café para não faltar nada na casa da gente. Então já vem isso de uma tradição antiga, né? Pois é, a tradição diz o seguinte, a tradição diz que Santo Antônio, que era de um convento, distribuía pães aos pobres. Certa vez, o cozinheiro do convento percebeu que não havia mais pão e aí Santo Antônio pediu para que ele olhasse de novo e quando o cozinheiro foi lá, os pães estavam todos lá. Foi assim que surgiu essa distribuição. E o interessante é que todos os anos muita gente traz os pães aqui para a igreja, né, para doar. E este ano, cerca de 7 mil pães. E a programação não termina com a bênção e distribuição, não. Mais tarde, às 18h, uma procissão é realizada em homenagem a Santo Antônio
padroeiro aí aqui do bairro e também protetor casamenteiro. Como é que é essa história, hein, Priscila? Eu volto com você. Obrigada, Marquinhos. Olha, a crença é que quem come o pão está solteiro, casa em seguida. Inclusive, aqui na redação, muita gente andou com medo do pão, viu? Obrigada pelas informações. Olha, até o fim do ano, todos os municípios do Amazonas vão receber o sinal do SBT TV em Tempo. A expansão já começou e a gente passa a mostrar também aqui no Boletim Tempo. Nossa equipe viajou por 12 municípios nessa primeira fase. O primeiro destino foi Borba e a reportagem é de Bruno Fonseca e Rudy Vanley. Manaus, a terra dos acontecimentos. Fatos que marcam a sociedade manauense, quem está ligado em nossa programação acompanha com detalhes. Ela é minha única filha! Pegou! Uma equipe de produtores, apresentadores, diretores, editores, cinegrafistas e repórteres que todos os dias levam ao ar a notícia com verdade. A agitação nos presídios começou após o registro de uma fuga no IPATE. Uma semana depois da forte chuva que atingiu a cidade e causou muitos estragos. As comunidades ribeirinhas dessa região dependem da pesca. E o problema de hoje é sinal de que durante a cheia vai ter pouco pescado. E é claro que os 61 municípios do Amazonas não poderiam ficar de fora da programação do jornalismo que conversa com você. Nossa equipe teve uma missão, de estar acompanhando a chegada do sinal do SBT Amazonas em 12 municípios. Sobrevoamos por 40 minutos e olha que era cada paisagem linda do alto. O nosso primeiro destino foi uma terrinha banhada pelo Rio Madeira. A cidade é conhecida por ser o lugar do Santo Casamenteiro, onde as pessoas fazem a promessa ao santo para conseguir o tão sonhado esposo ou esposa. E ele realiza ou não. Mas é um santo que também opera milagres. Estamos falando de Santo Antônio de Borba. A cidade, você já sabe, Borba, Amazonas. Eu nasci aqui, vivo aqui e gosto daqui. E aqui todos estavam trabalhando intensamente para levar ao ar a TV em Tempo. A TV em Tempo aqui no município ganha mais de 40 mil telespectadores. Todos vão poder acompanhar a nossa programação ainda mais de perto pelo Canal 4. A vinda da emissora foi mais do que celebrada. Foi abençoada pelo próprio bispo principal da igreja da cidade. Eu quero dar boas-vindas à TV em Tempo, SBT Amazonas, aqui em Borba, que venha colaborar conosco, trazer informação e formação ao nosso bom povo. O prefeito da cidade, eleito há 6 meses, se orgulha do sinal chegar até a cidade que administra. E é importante a TV em Tempo no nosso município, que com certeza é o meio de comunicação que chega dentro da sua casa sem bater na porta. Parabéns a vocês todos. Agora quem está mais orgulhoso ainda são os moradores daqui. Essa jornalista mora com o esposo e a filha. Com o sinal da TV em Tempo, a informação na cidade cria mais credibilidade. E é uma programação muito extensa que o SBT tem, tanto de desenho, como telejornais, programas jornalísticos. Então a gente ganha muito com isso. Neste mercado localizado na Zona Sul, todos estavam vidrados na programação. Nosso entendimento, né? Para a gente, para nossas crianças, né? Trazendo mais notícias, né? Tanto da capital como do interior. Então você já sabe, a TV em Tempo, o SBT Amazonas, também está em Borba. E amanhã nós vamos mostrar com a população de Maraã, né? Como que eles receberam a chegada do sinal da TV em Tempo no município. O nosso sinal já está em 32 cidades do interior do Amazonas. E no esporte, o Hulk da Amazônia encara o Flamengo na quinta-feira, no Rio de Janeiro, às 14h, horário Manaus. É a fase decisiva do Campeonato Brasileiro e as meninas de Iranduba intensificaram a preparação. Conversa e mais conversa. A gente vai sair, mas a gente sai com o nosso objetivo alcançado. Nunca é demais e elas ouvem atentas. Respeita, coloca humildade. E a preparação para o jogo contra o Flamengo também inclui oração. Nunca é demais também, né? E elas têm mais para agradecer do que pedir.
Agradecemos, Senhor, por mais um dia de trabalho, mais um dia de vida, que possamos estar aqui, Pai. Podemos fazer o nosso melhor, possamos fazer aquilo que nós gostamos. É fase de mata-mata, tudo ou nada. O primeiro jogo contra o Flamengo vai ser na Gávea, no Rio de Janeiro, quinta-feira que vem. É uma equipe forte, né? Assim como a equipe do Iranduba também. É uma equipe que constituiu uma outra chave. É, nós não tivemos confronto, mas a gente buscou informações, analisamos, né, estudamos também a equipe do Flamengo. O segundo jogo contra o time rubro-negro vai ser na Arena da Amazônia no dia 21 de junho. Quem sair bem dos dois confrontos pega o Santos ou o Audax. A gente fez uma boa campanha na primeira fase, mas agora é a hora do vamos ver, né? É, são os jogos decisivos agora. Mas eu acredito que vai dar tudo certo, a gente está treinando bem. A Rubi promete fechar o gol contra as atuais campeãs brasileiras de futebol feminino. Elas têm atacantes boas, né? Tem a Pâmela, que joguei com ela na seleção sub-20, também conheço um pouquinho das características dela. Tem umas outras duas meninas que agora não me recordo o nome, que também são perigosas. Mas a gente vai estudando o time, né? A gente vai estudando as características para tentar minar isso aí e conseguir fazer um bom jogo. Ah, e a Jenny Becker, que foi convocada para a seleção, volta a tempo do jogo de quinta, mas o técnico não confirmou se ela entra em campo. Quem também é dúvida é a lateral Sinara, que passou mal pela segunda vez no treino. Mesmo com essas preocupações, o tempo é bom para o Hulk da Amazônia. São 10 horas e 10 minutos em Manaus. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações daqui a pouco, às 10h50, no programa Agora. Até amanhã.